mosaico platino, azul e roxo, full red, gold red, hide of salt. O cheiro do mosaico, delta, big gear, fazendo big gear. As fêmeas já estão com as peitorais escuras. Metais, snakes, mosaicos. Esse aqui já é equilibrado. Nasce para os dois. Filigrana, mosaico. Metais. Linha nova de metal, bem amarelo mosaico. Aqui o vídeo, pessoal, não põe efeito nenhum, viu? Tem gente que coloca efeito nos vídeos aí, na forma de enganar vocês. Aqui não tem isso. Olha aí, ó. Mosaicos de Taiwan, deltas, brancos. A luz aqui é luz amarela, não é luz que puxa cor de peixe. Não sei por que fazer isso. Pessoa faz um vídeo e mostra uma coisa e entrega outra. Por isso que é bom as exposições, participação. Esse daqui já é um dragão roxo. Mais blaus. Olha aqui pra vocês verem, pessoal. São 350 aquários. 350. Estou falando 100 linhagens de guppy. Não tenho 6 aquários, nem 10 aquários. São Galaxy branco. Tem gente que fica falando conversa, fazendo conversa fiada. O cara tem 6 aquários aí, fica fazendo comentários nos meus vídeos. Eu deleto, tá bloqueado. Dragões verdes, pessoal. Dragões verdes. Esse aqui é um blue cobra. Peixe jovem. Não vou jogar a luz aqui. Depois eu jogo a luz na frente pra vocês verem. Ele é bem azul. Aquário com água verde aí, ó. São os caiçaras que eu fiz há muitos anos atrás. Não tem problema nenhum água verde. Não pode ser aquário sujo, é diferente, né? Isso aqui é presente do meu amigo Semir. Bottom Sword Tail. Também presente do meu amigo Semir, vindo da Ásia, foi trazido via World Book Contest. Esses aí são os meus Galaxies Delta, campeões na classe nesse último torneio que teve aqui em Belo Horizonte. Peixes bem Delta, bem no padrão de exposição, né? São alguns HB Reds, tailandeses.
mosaicos. Linha preferida, crio mosaicos desde 2000. Crio dragons desde 2010. São os moscovos, black moscovos. Crio black moscovos desde 2007. Eu que trouxe essa linha para o Brasil. Essa também, pela primeira vez, eu que trouxe. Esses são os full golds, bem amarelos. Linha não tem muito padrão, show. Mas é uma linha que tem uma intensidade de cor muito bonita. Em cima são os Red Lace e umas variantes de cruzamento. Mais uns blows. Dessa linha aqui veio do Michel. Meu amigo Michel Bruno, que trouxe da Ásia. Ela quase se perdeu aqui, mas agora está aí de volta. É o Cobra Solid Vermelho. Isso aqui é uma variante desse Cobra Solid. Ele já é platinado. Peixe jovem. Ah, o Red Spanish aí. Hoje com H2O eu tô tendo uma oportunidade de fazer uma coisa que eu sempre quis, que é a reprodução massiva desses peixes. E com isso eu consigo coisas tipo essa aqui, ó. No meio lá, de tantos peixes a gente consegue pegar as mutações e fixá-las, né? Então isso aqui é uma mutação. Olha aí, as mutações tailandesas saem diversos padrões, mas assim, o padrão que eu estou buscando é esse peixinho aí, ó, vermelhinho. Olha lá, peitoral grande, não é um Red Spanish. Saem também mosaicos, são irmãos. Aqui, ó, mais. Olha a cor. Queria mandar um abraço aqui para meus fãs de Campinas. Tem um fã especial em Campinas aí que me adora. Tá aprendendo muito aí, né, pessoal? Eu agradeço aí a audiência. As minhas videoaulas deram uma parada, mas em breve estarei de volta aí. Mais videoaulas para vocês. Olha aqui o exemplo de fêmea. As pessoas me perguntaram, né? Fêmea, como é que é o padrão da fêmea? São vários padrões de fêmeas que a gente tem. As tailandesas, na minha opinião, são as mais bonitas. E olha aqui, uma tailandesa com peitoral, ó. Essa pra mim é o bambambam bam, bam hoje. Olha os tigers aí, ó. Aqui são cruzamentos de blaus, com HBs, intensifica a cor. Esse já é filho dessa fêmea aqui, ó. Vai, blau. Olha como é que ele nasceu escuro, a cor. Essa fêmea aí é uma fêmea que eu trouxe da Ásia. Os pais vieram da Ásia, do leilão do Old Book Potash. Tô trabalhando ela tem 2 anos, essa linhagem. Porque ela veio realmente com muitas variações. Pra quem gosta aí dos orelhudinhos, ó, a
quarto tá sujo. Olha o padrão dos orelhudinhos aí. São 350 quartos, pessoal. Quero ver as pessoas montarem os vídeos aí, fazer as montagens e filmar a estufa. Filma lá os 10 aquários, os 5 aquários. Isso é importante pra gente ver, poder. Vocês têm que filmar seus aquários. Principalmente vocês que estão aí na criação. Mostrar para as pessoas. Aqui nas reuniões, a gente sempre, nas reuniões aqui em Belo Horizonte, a gente sempre vai nas estufas das pessoas e comenta. Precisa fazer isso, precisa fazer aquilo. Você não tem que ficar com vergonha de filmar seus aquários. Esse amigo meu de Campinas aí, ó, é uma pessoa que tinha que filmar lá os 10 aquários dele, 5 aquários, né? Deve ser, são 5 aquários que ele me disse. Tá aí aprendendo muito com meus vídeos. Querem ver a Best Show de Belo Horizonte? A fêmea? Vou mostrar pra vocês. A quarta tá sem luz, mas acho que vai dar pra vocês sentirem. Ela tá aí no meio dessas irmãzinhas aí, ó. É essa de baixo aqui, ó. Fêmea Best Show em Belo Horizonte. Tamanho da criança. Só não levei as irmãzinhas porque elas são pouco menores, mas competiriam na mesma classe. Mas a bichinha aí deve ter uns 8 para 9 centímetros. De ponta a ponta. Olha aí os mosaicos platinados deltas. Dorsal grande. São brincadeiras que a gente faz aí, pessoal. A gente gosta de brincar, de fazer cruzamento, de criar coisas diferentes. Esse é o meu... Eu gosto de fazer, sabe? Muitas vezes as linhagens que chegam para nós aí, chegam linhagens que estão precisando trabalhar. Aí os bravos. Nem sempre o que a gente traz de fora é bom. Tem criadores bons e ruins lá fora. Eu tô filmando tudo, tá? Pra vocês verem. Aquilo ali é aquário de crescimento, não foi selecionado. Aqui são mosaicos de Taiwan. Aqui são Moscow Blue. Essa linha aqui é a Leopardo. Half Black Leopardo. Esse aquário aqui, ó, são Green, Dragon. Esse aqui é um magenta, Round Tail. Olha a corzinha aqui já dessas feminhas. Bem vermelhinhas. Mais Dragons. Jovens Blue Glass. Aqui são mais amarelinhos. Olha lá, os ovos, as ampulárias. Esse aqui já posso pôr ele pra dentro do aquário, já que aqui, ó, vai nascer aqui agora. Vocês vão ver aqui, ó. Tá na hora delas nascerem. Eu faço assim, ó. Vou despedaçando ela com cuidado. E as ampulariazinhas vão cair no fundo, olha lá. Peguei ela no momento do nascimento. Isso aqui é excelente para limpeza do aquário, viu, pessoal? Ampulárias. Eu tenho ampulárias, eu tenho... Olha lá, ó. Ficou só as casquinhas. Aqui eu venho e coloco aqui, ó. Isso aqui, elas mesmas absorvem. Olha as ampulares aí. Tá meus guardiões aí, ó. Fêmea tá grávida. Quem quiser filhote pastor branco,
Olha aí, ó, um leopardo aí, ó. A mesma linhagem daquelas fêmeas gigantes, só que jovens. Jovens Spanish crescendo. Essa linha aqui é uma linha também que foi trazida ao Brasil pelo Michel, há muitos anos atrás. A dorsal da fêmea. Criadora asiática, está comigo aí há muito tempo. Olha o tamanho da dorsal. Essa linha, ela sempre compete na classe Big Dorsal. E eu sempre falo que ganha quase todos. Aí, pessoal, sem efeito de luz, sol batendo. Esses são os meus Grey Full Heads. Em breve terei Grey Full Heads High Dorsal, terei Albino Full Heads High Dorsal e Gold Full Heads, que tem a... Você já viram aí atrás no vídeo, high dorsal. Experiências feitas aqui, a gente vai brincando, vai fazendo as acontecendo aos blauzinhos. Bom, pessoal, aqui mais filmagem para vocês. Isso aqui são mosaicos de Taiwan com alguns tigers no meio, peixes jovens crescendo ainda, não foram selecionados. Tem até cobrinha aqui, ó. Mosaico Tuxedo. Aqui mais mosaico Tuxedo de Taiwan. A linha está sendo desenvolvida aqui. A variante. Aqui, ó. Metal Head Snakeskin. Dorsal gigante. Mais para vocês aqui, ó. Esse é o Dragon Roxo. Não, esse não é drago, esse é mosaico, tá? Ele não tem as rosetas no corpo, tá vendo? Só platinado, isso é mosaico. Aqui, drago, red drago. Green Moscow. Jovem. Esse aqui já é outro peixe que eu estou fazendo, que é um glass platinado, blue glass platino. Tem gente falando bobagem aí, ah, linhagem deteriorada. Tem que escutar isso. Eu tenho que escutar isso. Mas tudo bem. O pessoal não sabe o que é cruzar. Fazer coisa diferente, aí fica nesse papo furado. Vou subir aqui. Aí, ó, mais dragons roxos. Mosaicos e dragons, sai dos dois, tá? HB Pastéis.